Mas não esperávamos por isso. É agora. Fala, Manso, pra ter cuidado com a Lucy na hora do Vupiti. Você tá maluco? Não. Vai. Que? Nós não esperávamos por isso. Namorado da nossa mãe é milionário. É agora, eu acho que eu vou me surpreender, mano. Eu acho que esse é o vídeo que eu estava esperando pra ver do padrasto do Gabe. Esse é o vídeo. Vamos ver. Você acabou de subir. Ah não, cara. Ah não, velho. Pode crer, o velho, o que tá pegando a Lucy parece o Renan mais velho. Feliz, sua mãe. Fala calmo, tranquilo, uma bondade. Não. Calma, Gabriel, Gabriel, ó, se comporta. Oi. Vai. E aí, tudo bem? Oi. E aí, Carlos? Tudo bom? Tudo bom? Prazer. Fala, Carlão! Como tamo? Prazer. Tudo bom? Beleza, pessoal? Tudo ótimo. Boa tarde. E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Olha que casal bonito. Casal coisa linda. Então, realmente, nós vamos nos conhecer. Vamos nos conhecer. Eu acho que se vocês precisarem de alguma coisa, eu tô pra apoiar vocês aí, né? Tá. Se precisar de mim aí nessa parte, aí pode falar. A gente conversa. Tá. Né? Conversa. Não, é que é assim. Tipo assim, você acabou de chegar, já tá querendo dizer que é meu pai, assim. Tipo, já acabou de começar. Ô, cabelo de Shih Tzu. Pera. Calma, Gabriel. Calma, Gabriel. Vai conversando. E aí? E aí, cara? Olha lá o guerreiro. Beleza. Tirou o óculosinho, tranquilo. O velho é humilde, Claro, bora. Sim. O que aconteceu? É que eu fiquei meio chateado, assim. Meio chateado. Ó, eu vi aqui, viu, o editor. Ninguém viu, mas eu vi, tá? Você mandou um chateade aqui, tá? O que aconteceu? Eu fiquei meio chateade. Fiquei meio chateado, assim. Entendi. Eu fico meio... Tá. Perguntado, alguma coisa do que eu falei, mas... Sim. Eu acho assim, eu também já passei por eu isso, né? Convivência dos pais, longe e tal. Então eu acho que eu queria conquistar ele, mas... Eu acho que... Poderia dar um... O Gabriel é difícil. Você quer fazer alguma coisa? Você quer... Eu não sei. Ah, eu poderia ver pra saber... Salve, Aruan, como temos só de... Salve, Nicolas! Restaurante, sabe? Primeira vez também que acontece isso. Então, a gente entende, né, como é que é a situação. Pô, ele é muito bonzinho, mano. Vai tomar no cu, já tô com raiva desse velho. Puta que pariu. Quem tem raiva dele, mano? Entendo, isso aí. É, o velho é muito bom. Levando e a gente vai se conhecendo, aí vai... Você é um cara legal. Obrigado. Vocês também são legal. Tô com raiva do velho. É os amigos, acham, né? Achando que é o que com esse esfregão no lugar do cabelo? É isso. Fala, Londrina. Bom, agora eu vou ter que pegar a estrada, né? Agora pegar a estrada. Mas eu agradeço aí todos, né, vocês aí. Ele é de Curitiba, chat. Ele é de Curitiba. E espero que o Gabriel, né, me compreenda também, né? Eu agradeço cê... É nóis. Você, cara. Tá suave. Você é um cara de gente fina, né, Gabriel? Tá em casa. É, só ficou meio no começo, só vida a gente se entende. É, com o tempo, acho que com o tempo... O tempo vai tudo se dando bem, né? É, vai sim. É, só que... deu tempo pra se conhecerem bem, é, né? Mas o Carlos é legal, mãe. O Carlos é um cara bacana. Carlão! Com o tempo. Uhum. E também os meus filhos são aí. Eles são bem... Bonito. Gente boa, vai. Vai dizer. Bonito. Mas enfim, você vai já? Vou indo já. Já vai? Te levar, pegar seu carro que você deixou lá no... Tá lá na puta que tá muito ruim a pedra. Vamos lá? Vambora. Vamos todo mundo junto, então. Tá aqui nessa rua? Não, na de cima. Na de cima? De cima. Caraca, você foi andando tudo isso? De lá pra dar um... De lá de cima? Ele vai de ô, mãe, você acredita que ele me chamou pra conversar hoje mais cedo? Eu sabia, ele me contou. Ei, Carlão, gosto de bater uma perna, hein? Ah, é? Caraca, você... Por que você não deixou seu carro lá embaixo, cara? Ah, eu queria dar uma caminhada. Dá uma caminhada, né? Pode tirar daqui, poeira. É quanto tempo daqui até lá? 5 horas de viagem. Cinco horas? Caraca.
Coisa vai chegar linda, à noite, hein? Né? Tá ficando... Nossa! Caraca, mano! Caramba, nossa, uma 911-992. E essa parece ser 2021. Essa daí era igual a sua, né, amor? Só que nossa, não tem o aerokit. Mesmo, né? É, essa aqui... Nossa, filma aí, mãe, de pertinho. Cara, que cor bonita. Ah. Manda salve, tava com saudade. Ah, como pode, né? O João, ele toda vez que ele vê um carro, ele tem que parar pra... Ah, ele ama o carro. Pronto, mãe. Pior que, tipo assim, eu já tive... Carro, né? Eu gosto. E eu já tive uma dessa daí, só que a minha era azul. Era 991. Um azul. Daí eu vendi ela. Pois é, então... Cadê o seu? Nós acabamos de passar por ela. Quê? Acabamos de passar por ela. Meu Deus do céu. O velho tem uma 992. Mas nem fudendo. Já passamos? Como assim, mãe? Nem vi. É, mas é eu aquela não vi mesmo. Quê? É aquela mesmo, parada ali. O velho é rico. É a Porsche dele. Eu não queria falar disso. Ah, vai ser. Qual que é o seu carro? O meu carro é aquele lá mesmo. Pode voltar lá. Aqui. Não, você tá de sacanagem. Não, verdade. Eu sabia, mãe. Quanto? Não, pera aí. Porsche nem fala pra nós. Velho da lancha. É que assim, quando eu conheci a sua mãe, eu fui lá com um carro mais inferior. Por quê? Porque eu queria que ela me conhecesse pelo que eu sou, não pelo que eu tenho. Ela gostasse e gostasse assim, né? Então, meu Deus do céu, puta que pariu. Toca a música, esse homem é muito bom. Toca, esse homem é muito bom, puta que pariu. Eu não queria mostrar nada pra vocês, porque seria muita falta de, sei lá, querer mostrar. Pausa aí o Resende, mas o Renato Garcia não chega aos pés desse velho no lugar de dinheiro. Você tá sacanagem. Louco, tem mais. Como é que é? Então, nem queria mostrar nada pra vocês, porque seria muita falta de, sei lá, querer mostrar o que eu tenho, se eu... Logicamente que eu tenho um deles, é esse aí, tem uns outros, mas... Tem uns outros? Caralho! Mas... Louco, tem mais? É, caramba. Mas e por que você não me falou desde o começo, cara? É, aí seria mais fácil, a né, João? Manda salve. Então, eu tô pegando tua mulher... pera aí, eu tô pegando tua mãe... Só que eu tenho um monte de carro ali. Se tivesse me falado que você tinha um Porsche, não, você tinha conquistado meu coração, cara. Não, mas não é bem isso que eu quero. Não é pelo que eu tenho que eu quero que a pessoa goste de mim. Pelo que eu sou. Você tá me trollando, não é possível. Olha. Mentira. Não é por... Mas é assim, eu... Não. Não, uma delas, né? Não, peraí. Você tá de sacanagem com a minha cara. Que top! É verdade. A LaFerrari é dele. Delas que eu tenho. Você tem mais? É, algumas aí. Fora outros bens. Então, eu não queria mostrar, né? Mas... Não, nem fudendo, mano. Já estamos... Eu nem fudendo. Né? Era por isso que você não ia de carro pra me encontrar? É, eu ia, prefiro ir um pouquinho até mais distante pra não mostrar no começo, né? Senão, não, nem eu fudendo. Acho que você não seria interesseiro assim, né? Calma. Calma aí, deixa eu ver se eu entendi. Você tá de sacanagem comigo. Destrava aí, quero ver se é verdade. Esse velho e tal bom que tá me estressando já. Manda salve. Não é possível. Peraí, tem IPVA? Gmine deu dinheiro, Zuzifrão 1. Cadê o IPVA? Calma. Vou buscar. Nossa, uma 911-992. E essa parece ser 2021. Essa daí era igual a sua, né? Pior que, tipo assim... Não é pelo... Sacanagem com a possível. Mentira. Estacionando o carro perto do cavalo da casa do Zanoni. Quer ver? É igualzinho, então. É sua. Como é que é? Mas ficou coberto da lancha, a gente nem sabia. Não é possível. Quer ver? É igualzinho, então, é sua. Bonita, né? Nossa, velho, ela é cara. Tá, mas me conta, explica, por que que você não me falou? Não, pera aqui, mané, por que que você não me falou? Pergunta o que que esse cara faz. O velho da lancha. Porque é isso mesmo, eu não queria que vocês gostassem de mim pelo que eu tenho, assim, pela minha pessoa, pela pessoa que eu sou. Que nem ela, também me conheceu como se fosse uma pessoa comum. Então... Quando eu conheci ele não me falou nada também, né? A gente se conheceu e tal. Aí agora sim!
aí fodeu, né? Então é pelo coração, não pelo que você tem. Pelo carrão. Foi o que aconteceu com nós. Agora já ganhou, né? Já ganhou o coração do João, né? É desse jeito. Cara, você tá de sacanagem. Cara. Ele falou isso. Ele falou, é sua? Quando é que vocês vão casar? Quando é que vocês vão casar, viu? A gente vai pra Disney. Quando... Caramba, que doido. Bom, já que você viu o que eu tenho, eu posso convidar vocês pra ir pra Balneário. Que lá tem uns barquinhos lá pra gente dar uma passeada. Meu Deus do céu, João Caetano, cadê? Alô? Alô? João? Me bota nisso. Alô, João, me bota nisso aí, João. Me bota nisso aí, pelo amor de Deus. O velho é rico mesmo. E fake isso, ele pegou o emprestado da Aston para gravar. É rico, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, me coloca nisso. Então, aí nós vamos passear em alto. Mas e por que você não contou pra gente, mãe? Por que não? Porque ele pediu pra mim que não contasse ainda, né? E porque vocês nem conheciam ele, eu não tinha apresentado eles. Então eu achei melhor. Caraca, fecha a porta aí. Caraca, mano. Maluco, eu tô de cara, filho. Cara, não, eu só tenho que te dar parabéns pela sua humildade. Obrigado. Porque eu nunca imaginava pela forma com que você falava e tratava a gente. Tipo... A gente não quer se mostrar com... A casa do Zanella lá atrás? Velho da lancha. Uhum. Sim, com o coração que a gente... Não, o Carlos é muito simples, é uma pessoa muito simples. Bagulho de muito simples é muito complicado, tia. Uma Porsche não é simples, não. Tem muita coisa, tem muitos bens, mas ele é uma pessoa muito simples. Você acertou, né, tia? Mas foi o tiro certinho, olha! Hã? Eu nunca ia imaginar que esse velho com esses dois atacantes, um pela ponta esquerda, hoje pela direita, ia ter uma Porsche. É isso, e você foi, quando você encontrou ela, você foi então com um carro simples. Salve, Christian! Nossa, eu nem sabia de nada, então. Carro não, de vozinha, não começa, né? Não. Tia, tia. Que maluquice, velho. Imagina, você sai assim, né? Tipo, super de boa, daí do nada. Fala, tá, mesmo. Beleza. Pô, então sempre seja bem-vindo aí à minha casa, quando você quiser vir com outro. Tô brincando, Carlos. Não, vocês vão pra lá e vão conhecer. Você vai ir com ele, mãe? Pra Curitiba? Vou. A casa dos amigos. Agora! No panela, janela, lares. A casa de quem? Então, tá bom. As férias. Então, obrigado mais uma vez. Foi um prazer te conhecer. Vai ter uma loja de roupa aqui. Galera, é isso. Não sei nem o que falar. Cara, que top. Caramba. Isso é um choque. Cara, que tal? E ainda vai deixar eu dar uma acelerada. Vai, coisa boa. Uhul. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas, que hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré. Cara, tô... Pero motivos para quedarme. Tô impressionado. Como nadie más bebe. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Eso era tortolito, no queda bien, bebé. Tô impressionado, mano, de verdade. O véio é rico mesmo.